Vocês sabem que hoje, 19 de março, é festa de São José, padroeiro da igreja. E pai legal, não pai real, mas pai legal do menino Jesus. Quer dizer, o menino Jesus foi concebido pelo Espírito Santo nas entranhas imaculadas de Maria. Mas, como São José, como esposo de Maria, tinha um direito sobre o fruto das entranhas dela, embora ele não fosse pai, ele tinha, portanto, uma autoridade sobre o menino Jesus. É uma autoridade legal, não sendo pai natural. É uma condição excelsa. Quer dizer, não só ele foi nobre porque se casou com Nossa Senhora, mas porque Nossa Senhora o investiu na mais alta função de governo que possa haver na Terra, abaixo de Nossa Senhora. Ora, ser o pai do menino Jesus, governar o menino Jesus e governar Nossa Senhora, é mais do que governar todos os reis e impérios do mundo. Olha, para isso não vem só do casamento. Deus escolheu para isso. Ele escolheu São José para marido de Nossa Senhora, porque a personalidade de São José era tão alta, tão excelsa, que convinha para a esposa de Nossa Senhora. E ele escolheu Nossa Senhora para a esposa de São José porque ele era um tal santo que para ele era adequado ter por esposa a esposa do Divino Espírito Santo.